Eu falando na transmissão, Antônio, boa tarde. Você jogando no quintal de casa, daqui da Penha, né, Antônio? 4 gols. Pô, a partida acabou se tornando fácil pela qualidade do Vasco da Gama. Oferece esses gols pra quem? E essa vitória? Primeiramente, boa tarde. Dedico esses gols pra minha família, nossa vitória. Graças a Deus, Deus me proporcionou essa oportunidade de eu estar aproveitando cada segundo, cada momento, cada suor daqui do jogo. E é só treinar mais para melhorar e continuar focado no futebol. É isso aí, no campo tu joga qual posição? Sou zagueiro. Na zaga, né? Pô, e tu faz gol também no campo também? Bastante gol? Ah, faço. De vez em quando tem, né? Pô, tu tá chutando forte pra caramba, hein, rapaz? Sempre treinando, né? É isso aí. É evolução constante, né, Antônio? Eu acho que assim, a maior forma de respeitar o adversário é da maneira que vocês fizeram. A equipe buscou o resultado, fazendo gols, trabalhando, né, jogadas ali. Você chega ali na entrada da área, toca pro companheiro, não é verdade? Tanto você fez gol, como deu passe assim, né? Isso é muito cobrado? É, sim. Treinamos essa semana toda. Mesmo que a gente não tenha tanto tempo para futsal, mas sempre estamos treinando, procurando evoluir cada momento do jogo. Estamos treinando na semana. E hoje fizemos, botamos em prática o que o técnico pediu. Eu valorizo muito isso porque não existe o egoísmo, né? Você tá ali, tem um companheiro melhor que pode fazer o gol. Repetindo, né? Tanto você fez gols, assim como deu assistência. Muito legal. Isso aí. Um forte abraço aí, sucesso na tua carreira. Obrigado por falar contigo mais uma vez aí. Jogador famoso falou aqui com o Antony. Esse é cria da área, hein? Esse é cria. Valeu, galera.